atenção, só presta atenção. Primeiro na grade, vem atrás dele na grade, põe a cara dele na grade, põe a cara dele na grade. Vai girando, vai girando. Isso, vai com vontade, com vontade. Isso, boa. Sem preocupação, sem pressa. Calma, calma. Vem se trazendo pra grade, joga o seu pé na grade, Roberto, pra se virar. Isso, tira, tira, tira pra grade, pra você poder virar. Vamos, calma, colega, vamos, calma. Boa, Roberto. Ele vai querer meter o triângulo, você sabe disso. Bora, fique perto. Vitória por finalização. Coordenador.